E aí galera, tudo bem? Hoje estamos de novo com o KA50 Black Shark. Hoje vamos fazer um treinamento com o nosso Wigman, esse caboclinho aí que voa com nós. Nosso objetivo hoje é ensinar ele a atirar. Até que precisa ensinar, né? O objetivo mesmo, sem piadinhas, é ele trabalhar junto com você. Quando você não tem um piloto humano, você usa o AI, né? E sabe quando precisa aí. Esses caras são teimosos, difícil de trabalhar, então você tem que ensinar eles a trabalhar. Bora lá? Vamos parar aqui logo à frente do no nosso SP2. Só para ter um ponto de referência. Vamos dar uma estabilizada aqui. Parando. Parou por quê? Parando. Parei, amigão. Estabilizado. Vamos ver. Parou. Só um pouquinho para cima. Aqui, beleza. Aê, parou. É, aqui tá bom, senhores. Aqui está bom. Só que descendo não, né? Vamos manter essa altitude. Bom, como eu estava explicando, a inteligência diz que próximo dessas coordenadas aqui no mapa, logo à frente, que é 34 ou 35, talvez haja um tanque moribundo. Nosso objetivo é pegar esses caras e mandar pro céu, entendeu? Vamos dar uma ordem para o nosso Wigman. Wigman 2. É... reconhecimento. É, vamos pedir para ele avançar, deixa eu ver. Eu acho que 3 km tá. Vamos fazer ele avançar 3 km e fazer um reconhecimento. Lá vai ele. Старому, выполнить разведку на глубину 3 километра. Азимут 3, 4, 5. Beleza, vai lá, amigo. Ele vai fazer um reconhecimento e trabalhar com o sistema Datalink. Aqui temos Datalink para tanque, se não me engano, esse aqui é Sam, outros veículos. Esse aqui é um Datalink Ingress Point. Aqui o Z. As aeronaves disponíveis, são 4 aeronaves para 4 esquadrão. Esse aqui é para enviar para todos, limpar, DL ingresso, esquema manusear e enviar. Espera aí que assim que ele der sinal de alguma alma ali na frente, a gente faz na prática para vocês verem. É isso aí, pessoal. KA-50 Black Shark, voando hoje com o Wigman. Vamos ver o que, nós temos hoje. Ele foi lá. Deixa eu ver se eu consigo ver ele. Pegando bolufa nenhuma. Mas pelo mapa aqui dá pra ter uma noção. Olha ele avançando. O vermelhinho ali com 2. Vamos ver se ele acha algum alvo. Vamos configurar o nosso contra-medidas eletrônicas aqui. Sabe como é que é? Se aparecer algum otário. É, 3, aqui tá bom. Opa, ele achou alguém. Ele vai mandar um datalink? Não, ele disse que não achou ninguém. No target. Ai, esse cara tá preguiçoso. Vamos mandar ele de novo avançar. Reconhecimento. 5 km. Quer ver se ele não acha agora. Второму, выполнить разведку на глубину 8 км. Азимут 3, 4, 5. Beleza, vai lá, amigão. Vai lá que o nosso tempo está correndo. São 17 horas e 5 minutos. Vai lá que eu ainda quero voltar e comer uma jantinha bem quentinha. Rapaz, esse lado aqui da Ucrânia. Não, esse aqui é território russo. Só ver esplanadas. Vai lá, amigão. Acha alguém aí pra gente dar uns tiros. Tá escaneando. Opa, achou. É esse, vai mandar um datalink. Quer ver? Aqui é um tanque Wigman 2. Aí você vai memorizar.
Ah, aqui. Vamos ver se ele acha mais alguma coisa. Já achou um alvo. Achou mais um. É, então manda lá. Cadê que eu memorizo aqui? Ah, memorizei. Obrigado. Vamos ver como é que tá escrito. Vamos dar um zoom aqui. Antes que o cara voltar, antes que ele atira mesmo. Esse cara é meio sonso. Aqui. É. Rejoy Formation. Tarumo, vazou destrói. Tarói, Zanimar destrói. Volta. É, finalmente. Bom, vamos ver um negócio aqui. O que é que temos que fazer primeiro? Vamos criar um ponto de ataque. E ele vai atirar no, eu vou atirar no. Mas antes disso, ligar armamento, ligar laser. Opa, você não. O nosso neguinho aqui é o Auto Turn. Vamos ver aqui. Alvo 1 piscando. DL ingresso. Vamos mandar o nosso sensor do míssil para lá. Mil zero. Oh, beleza, hein? Passei, hein, pessoal? Olha lá. Passei moleza esse ataque aqui. O que é aquele ali? Opa, zoom, cadê o zoom? Não, não, aqui não. Opa, beleza. É, pelo que eu entendi, tinha dois alvos, olha o outro ali. É, dois alvos, senhor. Então vamos fazer o seguinte. Vamos limpar aqui. Ele tem o ingresso. Tá piscando o 1, né? Só que eu quero é o 2. Você clica duas vezes. Olha lá, passou pro 2. DL ingresso. Alto Tana. E o sensor aí pra lá? Que beleza, hein? Alta tecnologia russa. Ó. Sabe, eu sabe. Aí lá. Beleza. Só que nós vamos fazer o seguinte, senhores. Vamos zerar isso aqui. Esperar o nosso ala voltar à formação ali. Olha ele voltando ali. A ideia é o seguinte, vamos criar um ponto de ataque. Vamos deixar ele bem aqui. Ele vai atirar em um dos tanques e eu vou atirar no outro. É só pra vocês verem como é que cria o Tataling Grass Point. Vamos criar um ponto pra mandar o nosso ala pra lá. Pera aí, cadê você? Desce. Cadê? Opa, obrigado. Sem zoom, por favor. Vou mandar ele bem pra cá. Aqui tá bom. Aqui, bem aqui. Deixa eu ver como faz. Ah, é. Vamos pra lá. Isso, vamos mandar ele pra ali. Vamos colocar o nosso inglês point. Memorizar. Ah, tá ali, senhores. Aqui, ó. Vamos montar o nosso ala para esse inglês point aqui. Inglês point da Talim. Beleza. E já tá em formação? Beleza, tá entrando em formação. Obrigado. Deixa eu ver como é que faz. Aperta o ingress point. Ala 2, que é ele. E memorizar e enviar. Beleza. Então, Igman 2. Again, não. Ah, F3. Dactalink.
Data Link Point, F3 de novo. Aí ele vai pra cá. Você vai mandar ele pra cá, entendeu? Você vê ele pra lá. Vai lá, amigão. Vai. Copy. Oh, moleza, hein? Vai lá. Beleza. Aí ele subindo. Pra pegar altitude, é lógico, né? Pra andar mais rápido. Agora ele tá indo. Vai lá, amigão. Bom, enquanto ele vai lá, nós vamos fazer o seguinte. De novo, nós vamos marcar o nosso segundo alvo. Você viu que tinha dois tanques, né? Você tem que clicar duas vezes de acordo com a quantidade de tanques. Quer ver? Tá piscando um, eu quero dois. Então clica de novo. Olha lá, beleza? O Wingman 2. Ingresso, acho que é esse mesmo. Sensor tá indo pra lá, sensor tá indo pra lá. Beleza. Vou dar um zoom aqui. Certinho. Vamos limpar esse aqui. Acho que tô ensinando certo, né? Se tiver alguma coisa errada, depois vocês comentam nos vídeos. Bom, mandamos o nosso Wingman pra cá. Vamos esperar ele chegar lá pra ele atacar esse tanque aqui. Nós pegamos o número 1. Esse aqui é o número 2. E nós atiramos o número 1. Só esperar ele chegar lá. Aguarde aí. Problema esse aqui, você fazer vídeo de helicóptero. Já tem 12 minutos. Ei, meu Deus. Posso no A10, é zup zup. Tá chegando lá. Paciência, meu moribundo. Ó, viu? Nossa, aqui vai ficar mais fácil pra mim. Pronto. Tá chegando lá, senhores. Paciência. Depois nós vamos mandar ele atacar esse alvo aqui. Aqui é só um ala. Tem que ver quando é 2, 3. Nossa senhora. Tanta ordem. Vamos ver se eu faço outro vídeo depois. Pera aí que ele tá chegando lá. Paciência. Essa parte do data link aqui vocês entenderam, né? Qualquer coisinha, manda uma pergunta aí que a gente tenta responder. Tá chegando lá. Vai, confirmar. Beleza. Então vamos fazer o seguinte. Vamos ordenar ele para atacar esse tanque aqui, que é o número 2 aqui no mapa. Então vamos ver. Tanque 1, tá piscando. O cara é o 2. Certo, tanque 2 está piscando. A ordem é para o Wingman 2. E ele vai para... Ah, os dois piscando. A ordem é para ele. Ele vai ingressar. Acho que é isso mesmo. Deixa eu ver a ordem aqui. Wingman 2. Again. F8, que é Data Link. Só um alvo. Você não vai querer atacar os dois. F1 de novo. Tá bom, amor. Acho que não é nem alfinável, não, é? Não, você fez errado. Desculpa aí, senhores. A ordem é alvo 2, piscando, Wingman 2. Piscando, memorizar e enviar duas vezes, clica duas vezes. Agora tá certo, quer ver? Wingman 2, again, data link que é o F8, atacar só um alvo. Agora ele vai. Agora ele vai, vai. Olha lá, Roger, beleza. Então enquanto ele atira nesse cara aqui, a gente vai pegar o outro. Depois nós confirmamos o alvo. Olha lá, engane trajeto, ele tá indo pra lá. Nossa, eu tô a 10 km de distância. Vou chegar mais perto. Mais perto.
Devia tirar com no mínimo 6 e pouco. Aí já tirou. E eu ainda tô me posicionando ainda. É, né? Ele tá confirmando que pegou o alvo. A princípio ele volta pro ponto de... do data link lá. Olha lá, tá vendo a fumaça lá na frente? Nossa, só não dá pra ver não, né? Eu vou atirar no movimento, senhor. Não vou nem esperar estabilizar. 8.1. Enquanto isso, eu vou mandar ele voltar. Wingman 2. Rejoy Formation. Vou atirar 2 mísseis. Ele vai voltar pra formação. Olha lá, em movimento, hein, senhor. Olha lá. Iha! Mas é fodão, pera aí. Olha lá, alvo destruído. Fica aqui, cara, onde você vai? Fica aqui, fi. A vida é tão boa. Morreu. Aí sim, alvo destruído, missão cumprida. Vou ligar aqui. Agora não tem de limpar isso aqui, né? Então, pisca 1. Você limpa com clear. Pisco. Opa, você não. Pisco outro. Você limpa com clear. Nossa senhora. E o nosso ponto ali. Você não. Você. E limpa ele. Tá pra não ficar, não. Enquanto isso, nosso ala tá voltando aí. Bora, missão cumprida. É, senhor, por isso foi só. Acho que deu pra ensinar rapidinho, né? Data link. É, salvar os alvos. Mandar o nosso Wingman pra um ponto. Cadê o nosso Wingman? Olha ele aí. Entrando em formação. Quer ver ele responder? É, amigo, passa vergonha não. Responde aí. É isso aí, amigão. Vamos voltar pra casa. Missãozinha simples, né, senhores? Depois eu mando outro vídeo. E nós fomos! Fim da missão.